Boa noite. O microfone aqui. Ah, que eu já ia fazer uma voz de culto ar livre agora. Pedro, você confessa que Jesus Cristo é o seu Deus, seu Senhor e seu Salvador? Confesso. Então, como discípulo de Jesus de Nazaré, em obediência ao que Ele ordenou, eu batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus, à semelhança da morte e ressurreição de Jesus de Nazaré. Aparecida, você confessa que Jesus de Nazaré é o seu Deus, Senhor e Salvador? Muito bem. Então, como discípulo de Jesus, em obediência ao que Ele me ordenou a fazer, eu batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus, à semelhança da morte e ressurreição de Jesus nosso Senhor. José, meu irmão, você confessa que Jesus é Deus, o Senhor e o Salvador da sua vida? Sim. Em obediência a Ele, como discípulo de Jesus, eu batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus, à semelhança da morte e ressurreição de Jesus. Junte as mãos. Você confessa Jesus como Senhor e Salvador da sua vida? Sim. Eu, como discípulo de Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Também. Sueli, minha irmã, você confessa que Jesus é o Senhor, o Deus e o Salvador da sua vida? Sim.
Então, como discípulo de Jesus, eu batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus, à semelhança da morte e ressurreição de Jesus de Nazaré. Você confessa que Jesus é o Senhor, o Salvador e o Deus da sua vida? Com toda certeza. Muito bem, então como discípulo de Jesus, eu batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus, à semelhança da morte e ressurreição de Jesus de Nazaré. Você confessa Jesus Cristo como Senhor e Salvador da sua vida? Sim. Então eu batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Marcelo, você confessa Jesus como Senhor e Salvador da sua vida? Sim. Então eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Andressa, minha irmã, você confessa que Jesus é o Senhor, o Salvador e o Deus da sua vida? Sim. Então, como discípulo de Jesus, eu batizo você em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo de Deus, à semelhança da morte e ressurreição de Jesus de Nazaré. Juliano, pode vir, Juliano. Juliano, meu irmão, você confessa que Jesus é o Senhor, o Salvador e o Deus da sua vida? Sim, eu confesso. Então, como Amém. Discípulo de Jesus, eu batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus, à semelhança da morte e ressurreição de Jesus de Nazaré. Amém. Você confessa
Jesus como seu Senhor, Salvador e Deus. Sim. Como discípulo de Jesus de Nazaré, eu batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus, à semelhança da morte e ressurreição de Jesus de Nazaré. Boa noite a todos. Eu queria convidar você a ficar em pé e nós vamos orar a Deus e consagrar esse tempo, uma noite de festa, batismos. Estamos levando as águas dos nossos irmãos e irmãs, cumprindo a ordem que Jesus nos deixou de batizar aqueles que são os seus discípulos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vamos orar. Deus, nosso Pai bendito, te damos graças pela tua bênção sobre nós, te damos graças pela tua presença aqui conosco, te damos graças pelo Evangelho de Jesus que nos alcançou, te damos graças por essa noite tão especial e especialmente te damos graças, Senhor, pelos nossos irmãos e irmãs que hoje testemunham a sua fé em Jesus Cristo como Senhor de suas vidas. E os consagramos como igreja tua, às tuas mãos, clamando que sejam guardados na tua graça, sejam ungidos pelo teu Espírito, sejam abençoados pela tua boa mão, que sejam felizes com a felicidade que é tua e que só o Senhor tem para conceder aos teus filhos. Sejam sal da terra e luz do mundo. Oramos que seja assim, Pai. Oramos que seja assim para a glória do teu nome. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Podem sentar-se, obrigado. Eu queria lembrar para hoje à noite essas palavras de Jesus para você. Se alguém quiser me acompanhar, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me, pois quem quiser salvar a sua vida, a perderá, mas quem perder a sua vida por minha causa, a encontrará. Pois que adianta o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua vida? Quem quiser me acompanhar, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Essas palavras de Jesus, elas são muito misteriosas, mas elas trazem pelo menos algumas referências para nós. Sempre me interpelou, sempre me incomodou, sempre me chamou essa fala de Jesus. Se alguém quiser, tem que querer. É um apelo à vontade, né? Você quer seguir a Jesus? Você quer andar com Jesus? Você quer ser um seguidor de Jesus? Para ser um seguidor de Jesus, há uma resposta da nossa parte. Ele está perguntando, você quer? Isso já diz alguma coisa. Diz que, por exemplo, ninguém nasce seguidor de Jesus. Há uma escolha que a gente tem que fazer. E se há uma escolha que a gente tem que fazer, essa escolha pressupõe-se que são pessoas maduras, adultas, capazes de fazer escolhas, que fazem essa escolha, que dizem, eu quero, é um ato da vontade, é uma decisão, a necessidade de tomar uma decisão, eu quero seguir a Jesus, eu quero ser um discípulo de Jesus. E veja, não é, eu quero ser da Ibabe, eu quero ser crente, eu quero ser evangélico. Não, eu quero ser um seguidor de Jesus. Bom, mas por que eu vou ser um seguidor de Jesus? E vou segui-lo para onde? Eu vou acompanhá-lo para onde? Jesus diz assim, você quer ser o meu seguidor? Você quer me acompanhar? Seguir para onde?
acompanhar você para onde? Para onde você está indo? E quando você lê aqui no Evangelho de Mateus, Jesus acabou de dizer para os seus discípulos, para as pessoas que estavam em volta dele, o seguinte: olha, eu estou indo para Jerusalém. E o que vai acontecer com você em Jerusalém? Eu vou ser preso, vou ser maltratado e vou ser morto. Você quer vir comigo? Talvez eu dissesse, eu não. Como assim? Seguir você para quê? Para ir para Jerusalém, para morrer com você? Só que Jesus não para aí. Jesus diz assim: olha, eu estou indo para Jerusalém, eu vou ser preso, maltratado, vou ser morto, mas no terceiro dia eu vou ressuscitar. No terceiro dia eu vou ressuscitar. E então ele diz assim: se alguém quiser vir comigo... E eu entendo que quando Jesus faz esse convite para nós, ele diz assim: olha, eu estou indo para atravessar a morte. Eu estou indo atravessar a morte e sair do outro lado da morte vivo. Isto é, eu estou indo para morrer e ressuscitar. Eu estou indo para morrer, mas não vou continuar morto. Eu estou indo enfrentar a morte, mas eu vou vencer a morte. Alguém quer ir comigo? Alguém quer me seguir? Alguém quer passar pelo meio da morte, sair do outro lado e ganhar vida? Eu acho que é esse o convite que Jesus está fazendo para nós. O convite de andarmos com Ele e de nos apegarmos a Ele e sairmos do outro lado da morte com vida. É um convite para a ressurreição. Por isso que Ele fala: quem quiser preservar a sua vida, vai perder. Mas quem perder a sua vida por amor de mim, vai encontrar a vida. Talvez Ele esteja dizendo perder a vida, ganhar a vida. O que Ele está falando sobre isso? Eu acho que Ele está falando de... Existe uma dimensão de existência que existe depois da morte. Jesus diz assim: olha, eu vou passar pela morte e vou ressuscitar. Depois da minha morte eu ressuscito, e aqui, quando eu ressuscitar, eu vou ter uma vida que essa aqui é uma vida diferente dessa que nós temos hoje. Quem quer vir comigo para encontrar essa vida completamente diferente da vida que nós temos hoje? Então abra a mão da vida que tem hoje. Não tente preservar a vida que tem hoje. O que Jesus está dizendo é mais ou menos assim: existe um mundo que é esse mundo daqui, que a gente pega, toca, come, cheira... Você está ouvindo a minha voz, você vê as coisas, é um mundo concreto, é uma realidade que a gente conhece, é essa vida aqui. Jesus está dizendo: essa vida aqui, ela acaba, em algum momento ela vai acabar. E eu estou indo para Jerusalém e eles vão me matar, e eles acham que a minha vida vai acabar. Só que o que eles não sabem é que eu vou ressuscitar, e eu vou ressuscitar para uma outra qualidade de vida, e uma outra qualidade de vida é essa eterna. Essa não tem fim, essa é inacabável, essa é de outra dimensão, é de outra qualidade, é indestrutível, é definitiva. Tem uma outra vida diferente dessa aqui. Quem quer ir para essa outra vida diferente dessa, vem comigo. Não fique preso nessa vida aqui, vem comigo. Negue-se a si mesmo e vem comigo. Então venha ser meu seguidor. Quando eu digo assim que eu sou cristão, eu sou um seguidor de Jesus, eu não estou dizendo apenas que eu tenho uma religião, embora com as nossas nomenclaturas aí sociais, eu tenho uma religião, eu sou cristão. Mas Deus é muito antes do cristianismo. Eu não estou dizendo só que eu sou de uma denominação e que a minha igreja é uma igreja batista. Não, eu estou dizendo mais, eu estou dizendo que eu tenho um Deus. Eu estou dizendo que eu acredito que a morte, para esse mundo, para essa vida, para essa dimensão de existência, a morte aqui não é o meu fim. Que o túmulo não é o ponto final da minha existência. Que eu acredito também que vou ressuscitar. Que eu acredito que quando eu morrer para essa dimensão da existência humana,
eu vou encontrar uma outra dimensão de vida na ressurreição, e que Jesus é quem pode me levar para ela. É isso que eu estou dizendo. Porque eu não sei se você concorda comigo, mas eu acho que a gente, já que tem que fazer uma escolha, a gente tem que escolher assim, por exemplo, você escolhe ficar do lado daqueles que dizem que existe um Deus ou daqueles que existem que não tem Deus coisa nenhuma. Eu digo, não, eu fico do lado do pessoal que acredita em Deus. Você acredita que são muitos deuses ou tem um Deus? Não, eu fico do lado do pessoal que acredita que tem um Deus só. Você acredita que esse Deus, ele está presente em todas as religiões, em tudo? Ou ele está presente de maneira clara em algum lugar e de alguma forma? Eu falo, não, ele não pode estar em tudo, porque cada um fala uma coisa. Esse Deus seria um Deus que não sabe o que pensa, não sabe o que quer. Ele fala uma coisa para um, uma coisa para outro. Não, eu tenho que escolher qual é a voz desse Deus. Então eu vou para o pessoal que acredita que Deus falou claramente em algum lugar. E esse algum lugar é Jesus. Então eu faço uma escolha de ser um seguidor de Jesus. Porque eu não estou seguindo apenas um mestre da moral, eu não estou seguindo apenas um líder religioso, eu não estou seguindo apenas um filósofo, eu não estou seguindo... Eu estou dizendo, eu creio que esse Jesus aí, esse Jesus é Deus, e que Ele pode me dar vitória sobre a morte, e que eu posso mergulhar com Ele na morte, e sair do outro lado vivo. E que essa experiência, e que essa fé, essa convicção, esse encontro, essa unidade da minha vida com Jesus hoje, ressignifica completamente a minha vida aqui e agora. E não é uma esperança que eu tenho só para a minha vida depois da minha morte física, porque enquanto eu estou vivo aqui hoje, eu aprendo a viver com esse Jesus, que eu creio que é Deus feito homem, Deus encarnado. Então eu sou um seguidor de Jesus, e eu sigo Jesus crendo que Ele vai me levar para depois da minha morte, para a vida verdadeira. E não é outra coisa que o batismo significa senão isso. Porque quando a pessoa está aqui e o pastor Levi diz assim, eu te batizo, identificando você com a morte de Jesus, e mergulha nas águas, esse é o sepultamento. Mas quando o pastor Levi diz assim, mas eu te batizo também, identificando você com a ressurreição de Jesus, e o pastor levanta das águas, é a ressurreição. Esse é o simbolismo do batismo. O batismo é uma forma de dizer assim, olha, eu creio que existe um poder, eu creio que existe um ser, eu creio que existe alguém maior do que a morte. E esse alguém é Jesus. E porque eu tenho fé em Jesus, eu creio que eu me agarro nele, e eu morro com ele, e sou sepultado. Sou mergulhado nas águas, eu sou enterrado. Mas eu sou levantado do sepulcro, eu sou levantado da morte, eu sou trazido pelo poder da ressurreição de Jesus Cristo, eu sou trazido para a vida novamente. Isso afeta radicalmente a maneira como eu vivo hoje e me dá uma esperança tão profunda, tão real, tão concreta de que o túmulo, que o meu túmulo não é o ponto final da minha existência, que existe uma vida depois do meu túmulo e essa vida quem me dá é Jesus. É isso que eu estou dizendo aqui. E isso que eu estou dizendo aqui, e que o pastor Levi acabou de repetir para nós, são palavras literais do apóstolo Paulo. O apóstolo Paulo diz assim, fomos sepultados com Jesus Cristo
na sua morte por meio do batismo, a fim de que, assim como Jesus Cristo foi ressuscitado dos mortos, também nós tenhamos uma nova vida. Romanos capítulo 6, versículo 4. Fomos sepultados com Jesus na sua morte por meio do batismo. Assim como, para quê? A fim de quê? Assim como Cristo foi levantado da morte pela sua ressurreição, também nós tenhamos uma nova vida. Uma nova vida que começa aqui hoje, que começa agora. Que começa no momento em que a gente diz assim: Jesus Cristo, eu vou seguir você. E esse seguir você começa agora. Eu nego a mim mesmo. E passo a segui-lo. Ele é o meu Deus agora. E quando você passa por essas águas, e vocês que estão descendo as águas hoje, estão dando, talvez, os primeiros passos, e vão passar o resto da sua vida aprendendo a viver como Jesus e desfrutar dessa vida que Jesus chama de vida eterna, que vai ganhando densidade na gente aos poucos e depois da nossa morte ela é perfeita. Por isso, nessa noite que estamos batizando pessoas em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, nós estamos dizendo: nós nos agarramos em Jesus. E juntamente com Ele, mergulhamos na morte, somos sepultados. Mas assim como Ele ressuscitou, nós ressuscitamos com Ele e a nossa vida agora é outra. Em que essa dimensão da existência, que é visível, que é concreta, se torna relativa. E a verdadeira dimensão da existência ganha significado tão profundo, não somente para esse tempo, mas como diz a Bíblia Sagrada, para a era vindoura, para depois da nossa morte. Então eu queria convidar você que ainda não disse: eu quero seguir a Jesus. Eu não estou dizendo para você dizer assim: eu quero ser da Ibabe, eu quero ser evangélico, eu quero ser... Não, eu quero me agarrar em Jesus e dizer: eu creio em Deus e esse Deus tem nome, o nome de Deus é Jesus. E eu quero aprender a viver aqui com Ele e creio que Ele vai me levar do túmulo para a ressurreição. E eu quero dizer isso pelo batismo. Acredito que é isso que todos eles que estão descendo as águas estão dizendo. E se você ainda não disse, eu convido você a um dia a dizer também. Depois você pode procurar qualquer pessoa que está de camisa Não Me Envergonhe do Evangelho e dizer: eu também quero ser batizado do jeito que você foi, porque eu também quero ter essa esperança da vida que há em Jesus e eu quero ser um seguidor de Jesus como você disse que é. Que Deus te abençoe e que Jesus nos leve para a vida que começa aqui e nos leve para a vida que Ele chama de eterna, que é não somente uma questão de vida depois da morte, mas é uma qualidade de vida que eu não sei se a gente conhece direito. Que Deus te abençoe, amém, amém. Você confessa Jesus como Senhor e Salvador da sua vida? Sim. Muito bem. Autorizado por esta igreja, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Davi,
batizado por seu pai Fábio. Que você está aqui para se batizar? Sim. Então, em nome da igreja, em nome de, do Pai, do Filho Jesus Cristo, do Espírito Santo, eu te batizo agora. Amém? Você começa a sua jornada com o Senhor. Você assume o compromisso de servir ao Senhor enquanto você viver? Sim. Andar com Jesus? Sim. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Sim. Eu te batizo na base da morte e ressurreição do Senhor Jesus Cristo. Você crê que Jesus Cristo é teu único e suficiente Salvador? Sim. Então, autorizado por esta igreja e mediante a tua pública profissão de fé, é que eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Parabéns, irmão. Vitor e Vitória serão batizados por seus pais, Alex e Angela. Aceita Jesus como teu Salvador? Eu aceito Jesus como meu único Salvador e protetor. Autorizado por essa igreja, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu te batizo. Vitória, você aceita Jesus como teu Salvador? Sim. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu te batizo. Pedro será batizado por seu pai Marcelo. Pedro, diante desta igreja, você confessa Jesus como seu único e suficiente Salvador? Sim. Então, autorizado por essa igreja como discípulo de Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aê! Haruki será batizada por sua mãe Luciana. Jesus como seu, como Senhor e Salvador da sua vida? Sim. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Laura será batizada por seu pai Danilo. Isso aqui.
filha, você aceita Jesus como seu único Salvador? Sim. Então, mediante Deus e a nossa comunidade que nos autorizaram, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Letícia, minha filha, você confessa que Jesus é o seu único e suficiente Salvador? Sim. Então é com muita alegria, muita emoção que eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Davi e Lucas serão batizados por sua avó Maria. Davi, você aceita Jesus como seu único e suficiente Salvador? Sim. Então, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Você aceita Jesus como seu único e suficiente Salvador? Sim. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu te batizo. Mateus será batizado por seus pais, Cláudio e Adriano. Nós te batizamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Mariana será batizada por sua tia Cláudia. Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Ivan será batizado pelo seu líder de pequeno grupo, Sgai. Aceita Jesus como seu Salvador? Sim. Então eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Maria Eduarda será batizada por seu pai, Marcos. Eduarda, filha amada, você confessa Jesus Cristo como seu Senhor e Salvador? Sim. Eu, como discípulo,
semelhantemente a Jesus, em sua morte e ressurreição, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Tainá será batizada pelos seus pais, Leandro e Eleonora. Filha, você confessa Jesus como seu único e suficiente Salvador? Sim. Então eu, seu pai, autorizado por esta igreja, te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Enzo será batizado por sua mãe, Évelyn. Meu filho, é com grande alegria que eu venho hoje te batizar. E como discípula de Jesus, eu te pergunto se você confessa publicamente que Jesus é o Senhor e Salvador da sua vida. Sim. Então, como discípula de Jesus e autorizada por essa igreja, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Samantha e Carol serão batizadas por seus pais, Nildo e Verônica. Minha filha Samantha, você confessa Jesus Cristo como seu único Senhor e Salvador? Sim. Então, como discípulo de Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Carol, você acredita que Jesus é Senhor e Salvador da sua vida? Sim. E que Deus o ressuscitou dentre os mortos? Sim. Com base no seu testemunho de fé, diante dessa igreja, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Arthur será batizado pelo seu pai, Júnior. Arthur, hã? Por que você quer se batizar? Eu quero ser amigo de Deus e diminuir a maldade. Você aceita Jesus como seu único e suficiente Salvador? Sim. Então, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Rafael Gottino, meu filho amado, você confessa Jesus Cristo como seu Senhor e Salvador? Sim, eu confesso. Então eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Isabela será batizada por seu pai Renato. Thank you.
Isabela, minha filha, você crê que Jesus Cristo é o seu único e suficiente Salvador? Sim. Mediante o seu testemunho de fé e autorizado por essa igreja, eu lhe batizo em nome do Deus Pai, do Deus Filho e do Deus Espírito Santo. Aceita Jesus no seu coração como Salvador do seu coração? Sim. Autorizado por essa igreja, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Batizado. O Heitor será batizado por seu pai, João Paulo. Confessa a Jesus como seu Senhor e Salvador? Sim. Então, com muita alegria, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Isadora será batizada por Josimar. Isadora Mota, minha filha, você aceita o Senhor Jesus como seu único e suficiente Salvador? Sim. Então eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Maria Luísa será batizada por Caterine Marques, a sua monitora de acampamento. Maria Luísa, Malu, você aceita Jesus como seu único Senhor e Salvador? Sim. Então eu, como discípula de Jesus e autorizada por essa igreja, te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Talita Rafaela será batizada por sua tia Gesiane. Tatá, você confessa Jesus como Senhor e Salvador da sua vida? Sim. Como discípula de Jesus, eu a batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Rebeca será batizada por sua mãe Andréa. Rebeca, minha filha, você confessa que Jesus é seu único e suficiente Salvador? Sim. Então, como discípula de Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Thank you.
André, você reconhece Jesus como o único Senhor e Salvador da sua vida? Sim. Mediante ao seu público testemunho de fé, como discípulo de Jesus e autorizado por essa comunidade, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Isabela, você reconhece Jesus como o único Senhor e Salvador da sua vida? Sim. Mediante ao seu público testemunho de fé, como discípulo de Jesus e autorizado por essa comunidade, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Jesus, você pode ficar em pé conosco. Vamos cantar algumas canções em louvor, gratidão e alegria na presença do nosso Senhor. Amém? Yeah.
Renato, você confessa que Jesus Cristo é o seu Deus e o Senhor da sua vida? Com certeza. Amém. Amém. Como discípulo de Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ana Paula e Gerson também foram batizados pelo pastor Ed. Ana Paula, você confessa que Jesus Cristo é o seu Deus e o Senhor da sua vida? Sim. Por esse testemunho, como discípulo de Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Gerson,
confessa que Jesus Cristo é o seu Deus e o Senhor da sua vida? Sim. Pelo seu testemunho, diante da igreja, eu te batizo como discípulo de Jesus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Adriana, você confessa que Jesus Cristo é o seu Deus, o Senhor da sua vida? Eu confesso. Pelo seu testemunho, como discípulo de Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Recebe a Jesus Cristo como seu único Salvador? Sim. Então, como discípulo de Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ana, minha filha, você aceita Jesus como seu único Salvador? Sim. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salvador? Sim. Então, como discípulo de Deus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fernando, você confessa a Jesus como seu Deus e Senhor da sua vida? Sim. Como discípulo de Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Thank you.
Giovana, você aceita Jesus como o único Senhor e Salvador da sua vida? Sim. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E Guilherme, Guilherme Augusto, será batizado pelo seu sogro, Vanderlei. Confessa a Jesus como o Senhor e Salvador da sua vida? Sim. Diante dessa sua manifestação, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pastor Ed batizará agora o Guilherme Ângelo. Guilherme, você confessa a Jesus como seu Deus, Senhor da sua vida? Sim. Por esse seu testemunho, como discípulo de Jesus, eu cumpro a ordem que Ele nos deixou. Te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Isadora, você confessa a Jesus como seu Deus, o Senhor da sua vida? Sim. Como discípulo de Jesus, eu cumpro a ordem que Ele nos deixou. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Priscila será batizada pela Fernanda. Tatiane, Tatiane, será batizada pelo pastor Ed. Tatiane, você confessa a Jesus como seu Deus, como Senhor da sua vida. Pelo seu testemunho, como discípulo de Jesus, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos ficar em pé mais uma vez, se você quiser.
Santo Espírito, és bem-vindo.
Amém. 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 Pode sentar, Senhor. Sempre gosto de pensar que o batismo é melhor ilustrado por um comprovante de matrícula do que por um certificado de conclusão. E a hora que eu encontrei o Alex agora ali, antes de subirmos, a primeira coisa que ele me disse foi: isso é só o começo. Aleluia. Aleluia. É mesmo. É mesmo. Alex, você confirma diante da igreja a sua decisão de entregar totalmente sua vida a Jesus? Confirmo. Seu desejo de que o Santo Espírito inunde esse lugar? Sim. Amém. Amém. Diante do seu testemunho, com muita alegria, batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, como Jesus nos ensinou. Amém. Daniel e a Gabriela serão batizados pelo Pai. Gabriela, você confirma sua decisão de entregar totalmente a sua vida ao Senhor Jesus? Sim. Então, como discípulo de Jesus, autorizado pela nossa igreja, eu batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Daniel, você reconhece Jesus de Nazaré, Filho de Deus, como seu único Senhor e Salvador? Sim. Diante do seu testemunho, autorizado pela nossa igreja, eu batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Pastor Cláudio irá batizar a irmã Tatiana e Tatiane. Oi. Oi. Você está bem? Eu estou. Também. Muito feliz. Você reconhece Jesus como o único Senhor e Salvador da sua vida? Sim. Então, com alegria, eu batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, autorizado pela nossa igreja e em obediência ao que Jesus nos ensinou. Amém. Tatiana e Jefferson serão batizados pelo pastor Cláudio e pelo seu amigo Carlos Alberto. Tatiana, você confirma sua decisão de entregar a sua vida totalmente a Jesus? Sim. Diante do seu testemunho, autorizado pela nossa igreja, eu batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. Jefferson, você confirma o Senhor Jesus como seu único e suficiente Salvador? Sim. Como discípulo do Cristo, autorizado por essa igreja, eu te batizo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Valéria será batizada também pelo pastor Cláudio.
Jesus não liga para essas coisas, mas a gente gosta de molhar inteirinho, né? Valéria, você recebeu Jesus de Nazaré como Senhor e Salvador da sua vida? Sim. Crendo que Ele é o Filho de Deus? Sim? Sim. Eu batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Thaís, você reconhece Jesus como seu único Senhor e Salvador? Sim. Diante do seu testemunho autorizado pela nossa igreja, batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmão Felipe Cardoso será batizado pelo seu pai, irmão Pereira. Felipe, quero te dizer que para mim foi um presente de Deus você fazer esse convite a mim. Com muita honra, eu recebo você para te batizar com muito prazer. Aceita Jesus como o único e suficiente Salvador de sua vida? Sim. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Jesus como o único Salvador da sua vida? Sim. Então eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Carla, meu amor, você reconhece Jesus como seu único e suficiente Salvador? Sim. Então, autorizado por essa igreja, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Marcelo Lira de Souza, você confessa com a sua boca e com seu coração que só Jesus Cristo é o único Senhor e suficiente Salvador da sua vida? Sim. Então, pela autoridade que essa igreja me confere, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pastor Cláudio batizará o Rodrigo. Rodrigo, você reconhece Jesus, Filho de Deus, como
único Senhor e Salvador da sua vida? Sim. Diante do seu testemunho, autorizado pela nossa igreja, eu batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Sara, você confirma sua decisão de entregar sua vida totalmente a Jesus? Sim. Então eu batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Camila, minha filha, eu agradeço a Deus pela sua decisão. Você confessa que o Senhor Jesus é seu único Salvador da sua vida? Sim. Então, eu, como discípula de Jesus e autorizada por essa igreja, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vanessa queria muito ser batizada pela sua tia Mel, que está vindo de Brasília. Talvez a crise do combustível atrapalhou, ela não chegou ainda. Mas você quer dar esse testemunho de que você decidiu entregar a sua vida totalmente a Jesus? Sim. Sim. Então, com muita alegria, eu batizo você em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Tudo.
vamos à festa dos nossos adolas ou quase adolas. E o pastor José Mário vai batizar o nosso irmão João Pedro. Jonas, desculpa, João, você confessa Jesus como Senhor, Salvador da sua vida? Sim. Como ministro do Evangelho e autorizado por esta igreja, nós te batizamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Brenda Leandra, você confessa Jesus como seu único e suficiente Salvador? Sim. Então, mediante seu público testemunho de fé, eu, seu pai, te batizo orgulhoso em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Agora é a vez da Isa. Vai ser batizada pela Stephanie. Ser batizado pelo seu pai Luiz Henrique. Pedro, você confessa que Jesus é o Senhor e Salvador da sua vida? Sim, confesso. Então, como discípulo de Jesus e autorizado por essa igreja, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Rebeca vai ser batizada pelo seu pai Roberto. Filha Rebeca, você confessa diante de Deus e dos homens que Jesus Cristo é o seu único e suficiente Salvador? Mediante a sua confissão de fé, eu, discípulo de Jesus e autorizado por essa igreja, esse momento é único, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Medrado vai ser batizado pelo seu pai Renê Medrado. João Guilherme, meu filho, você confessa Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador? Sim. Como discípulo de Jesus e autorizado pela igreja,
eu te batizo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Agora a Júlia será batizada pelos seus pais, Roberto e Adriano. Confessa o Senhor Jesus como seu único e suficiente Salvador da sua vida? Sim. Então, mediante essa igreja, como discípulo de Jesus, nós te batizamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A Rebeca Kiwi vai ser batizada pelo pastor Jô. Rebeca, você confessa Jesus como seu único e suficiente Salvador? Sim. Mediante teu público testemunho de fé, como discípulo de Cristo e autorizado por essa igreja, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Sofia também será batizada pelo pastor Joab. Você confessa Jesus como o seu único e suficiente Salvador? Sim. Mediante teu público testemunho de fé, como discípulo de Cristo, autorizado por essa igreja, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A Ana também será batizada pelo pastor Joab. Você confessa Jesus como seu único e suficiente Salvador? Sim. Mediante teu público testemunho de fé, eu, como discípulo de Cristo, autorizado por essa igreja, te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A Júlia de Jesus também será batizada pelo pastor Joab. Ju, você confessa Jesus como seu único e suficiente Salvador? Sim, total. Total? Total, eu também te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A Bruna será batizada pela sua madrasta, Graziella. Gratidão a Deus por esse momento. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A Isabela será batizada pelos pais Hamilton e Kátia. Isabela, você confessa que Jesus
que esse é o Senhor e Salvador da sua vida? Sim. Então, cumprindo o mandamento dele, eu e sua mãe te batizamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora a Esther será batizada pela sua mãe, Lúcia. Esther, minha filha, você aceita o Senhor Jesus como único e salvador da sua vida? Aceito. Amém. Eu, como serva do Senhor, te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Será batizada pelo seu pai e pela sua mãe. Luísa, minha filha, você confessa Jesus como seu único Senhor e Salvador da sua vida? Autorizados por essa igreja, como discípulos de Cristo, nós te batizamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora o Mateus será batizado pelo seu pai, Jairo. Mateus, meu neto querido, primeiro eu quero agradecer ao Deus eterno por esse grande privilégio que Ele me dá de batizá-lo nesta noite. Querido Mateus, você crê no Senhor Jesus Cristo, no seu único e eterno Salvador? Sim, eu creio. Mediante a sua profissão de fé, na qualidade de servo do Senhor, eu te batizo no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E agora o Cirilo vai batizar a Raquel. Raquel, você confessa Jesus como seu único e suficiente Salvador? Sim. Mediante seu público testemunho de fé, como discípulo de Jesus e autorizado por essa comunidade, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glória a Jesus. Vamos estar em pé e celebrar o nome do nosso Senhor. Hoje é dia de festa. Aleluia! Glória ao Senhor! Todo dia é festa na casa do Pai.
todo dia é dia de folia na casa do Pai. A casa do Pai é abundância de alegria, casa do Pai, segurança e proteção. Na casa do Pai eu vejo tudo que não via, longe do pecado, na minha ilusão. A casa do Pai é o melhor lugar do mundo, casa do Pai, casa de oração. Casa do Pai, anel no dedo, pão e vinho, casa do Pai é o nosso próprio coração. Hoje é dia de festa na casa do Pai. Todo dia é festa na casa do Pai. Sempre existe uma chance, sempre há tanta esperança. Como toda criança, minha festa é na casa do Pai. Porque o filho retorna pra casa do Pai, o lugar do foguedo na casa do Pai. Nosso Deus amoroso, nosso Pai carinhoso, todo dia é dia de folia na casa do Pai. Na casa do Pai é abundância de alegria, casa do Pai, segurança e proteção. Na casa do Pai eu vejo tudo que não via, longe do pecado, na minha ilusão. Na casa do Pai é o melhor lugar do mundo, Jesus. Quem quiser poderá provar. E quem
aleluia. Glória a Deus, pode se assentar só um instante. Nós temos algo muito importante ainda para fazermos juntos aqui. Hoje à noite, além dessa festa maravilhosa, que é podermos participar do batismo desses queridos irmãos e irmãs, nós também estamos recebendo um grande grupo de irmãos como membros da IBAB. A começar por estes que foram batizados, dando seu testemunho, mas também estamos recebendo irmãos e irmãs que vieram de outras igrejas e vão se tornar membro da IBAB, irmãos que participaram dos nossos encontros de novos membros e estão aqui hoje, recomendados pelo nosso presbitério para serem recebidos como membros. Você que é membro da igreja tem acompanhado a lista com os nomes deles já há alguns domingos. E eu vou pedir que aqueles que estão aqui hoje, eu sei que muitos não puderam vir, mas aqueles que estão aqui hoje para serem recebidos como membros da igreja, por transferência ou por aclamação, de que se coloquem em pé aí onde estão agora. Por gentileza, fiquem em pé. Obrigado. E os batizandos também, aqueles que foram batizados hoje, onde estiverem, pode ficar em pé, tá bom? Fique em pé, não senta não, hein? Você que é membro da IBAB e concorda que todos esses irmãos sejam recebidos como membros dessa igreja local a partir de hoje, diga sim. Sim. Muito bem. Se há algum contrário, diga não, bem alto também para eu ouvir. Ó, oh, precisa ouvir. Mais algum? Precisa dois para a gente não aceitar. Ok, então, queridos, eu vou pedir que vocês que estão sentados agora, enquanto vocês se levantam para dar um abraço nele, olha se tem alguém sem ninguém perto e vai até lá dar um abraço. Enquanto você se levanta para dar um abraço, você se levanta dando um caloroso aplauso de boas-vindas, dizendo que eles são mesmo muito bem-vindos entre nós. Aí você dá um abraço aí. Tem alguém perto de você, dá um abraço agora em nome da igreja. Mesmo se você não for membro da igreja, dá um abraço na pessoa perto de você aí. E depois que vocês conseguirem abraçar, eu vou pedir que vocês continuem em pé para a gente fazer uma oração. Vamos todos ficar em pé. Essa oração, para mim, ela é sempre uma oração muito, muito significativa. Porque eu entendo que é especialmente nesta oração, assim como neste abraço, que nós reconhecemos e afirmamos que o que nós estamos fazendo aqui não é simplesmente um ato administrativo da igreja. Nós estamos celebrando a nossa comunhão, a nossa unidade como corpo de Cristo, num vínculo mediado pelo Espírito Santo de Deus. Quando nós cantamos Santo Espírito, és bem-vindo aqui, vem inundar, encher esse lugar, não é esse prédio, né? É esse lugar, mas também é esse lugar entre nós, é esse lugar do nosso abraço, é esse lugar dos nossos relacionamentos de amor, da nossa amizade espiritual. Então, curve a sua cabeça, por gentileza, vamos orar e eu peço que você traga todo o seu coração, toda a sua mente, nessa oração, dizendo junto comigo a Deus, que nós mais uma vez estamos dedicando a Ele as nossas vidas, a nossa igreja, a nossa comunhão, que nós recebemos esses queridos e queridas como irmãos, como parte deste corpo, os recebemos para abençoá-los em nome de Jesus, e os recebemos conscientes que o Senhor está com eles, para abençoar também as nossas vidas, a minha vida e a sua vida. Vamos orar. Deus eterno, Deus santo, Deus amado, nosso Pai, nosso Senhor, Deus que nos deu a vida, louvamos o Teu nome, Senhor. Louvamos o Teu nome nesta noite de festa, nesta noite, Senhor Deus, de tanto testemunho da Tua graça, nesta noite de tanta manifestação da Tua presença.
nós louvamos ao Senhor de todo o nosso coração. Fazemos isso juntos, Senhor. Fazemos isso com um só coração. Fazemos isso como corpo de Cristo. Fazemos isso como igreja de Jesus. Fazemos isso como irmãos. Louvamos ao Senhor. Agradecemos pela Tua presença. Agradecemos pelo Teu amor. Agradecemos porque é o Senhor quem nos envolve e nos inclui neste corpo. Louvado seja o Teu nome, hoje e sempre. E agora, Pai, nós queremos dizer isso ao Senhor. Recebemos estes queridos irmãos e irmãs como membros, como parte desta comunidade, crendo com uma profunda convicção de que o Senhor nos faz um só, de que o Senhor nos faz um só corpo, que o Senhor nos faz comunidade de irmãos e irmãs, que o Teu Santo Espírito está em nós, para que nós sejamos instrumentos nas Tuas mãos para nos abençoarmos mutuamente e também para sermos manifestação do Teu reino onde estivermos. Louvado seja o Teu nome, Senhor, e que cada um desses queridos que nós recebemos agora tenham no seu coração, na sua mente, esta profunda convicção e consciência de que eles são, sim, parte desta igreja, parte desta comunidade, parte deste corpo. Que assim eles creiam e assim eles se sintam, em nome de Jesus e para a glória do Senhor. Amém. Amém. Convido você a celebrar ainda uma canção, encerrando essa nossa celebração, e quero dizer a você que por acaso não saiba ainda que amanhã, domingo, em virtude da crise aí dos combustíveis, das paralisações, nós tomamos a decisão de ter apenas uma celebração aqui na IBAB, tá bom? Que vai ser a celebração das 11h30 da manhã. Então não teremos a celebração das 9h e não teremos a celebração das 19h, apenas às 11h30, uma grande celebração com a participação do nosso coral. É o último domingo do aniversário da IBAB, mês de maio, e nós estaremos aqui para celebrar. Quantos de vocês não sabiam dessa informação ainda? Só para a gente ter uma noção de como está a nossa comunicação. Puxa, está ótimo, olha, hoje à tarde conseguimos avisar bastante gente, então. Até amanhã, se Deus quiser, vamos celebrar.